pensar, isso aconteceu muito nessa época, porque era a época de ouro das grandes economias crescerem e tal, e os caras entraram em colapso. E tanto é que o cara relaciona isso, que eram filmes que estavam sendo muito produzidos, e a indústria de cinema parou de produzir esses filmes, sobre essa situação do homem moderno, depois que aconteceu o 11 de setembro. Porque ele falou assim, a indústria de cinema parou e falou assim, cara, a gente tá meio que dando gatilho para as pessoas a cometerem já loucuras que, tipo, não está mais no nosso controle. Então vamos parar, vamos começar a fazer umas comédias, vamos começar a fazer uns terror sobrenatural, umas aventuras que não existem. Um filme de super-heróis. Porque, cara, pra você ver como também. É, ué, mas é a verdade. A gente tá voltando pros sonhos de criança pra tentar reverter essa situação que o homem moderno entrou em colapso. É isso. Eu não tinha pensado por esse lado, mas só pra dar. Isso é uma coisa que é um fato. Tem coisas na beleza americana, o filme que talvez se saísse hoje, seria uma coisa que as pessoas. Pensando nas pessoas que acompanham o cinema, etc., pensariam, nossa, que coisa da década retrasada, e de fato era, né? Mas coisas que não eram vistas dessa forma, e acho que é uma boa forma de pensar como a gente chegou, como chegou até isso, e como naquela época a gente não discutia resiliência, discutia só sucesso. Números, É, tipo. sucesso. Se você é um cara que fica com a sua vizinha jovem. Malha, fuma maconha, tem um carro esportivo aí, ok. Senão você tá fudido. Eu achei um texto muito legal, do Sandro Ari Andrade de Miranda, que ele é advogado e mestre em ciências sociais. A gente vai deixar o link para vocês. E tem um parágrafo que ele começa assim: o certo é que as teorias de resiliência sempre surgem em momentos de crise social muito grande e tentam condenar os indivíduos pelo fracasso social, profissional ou emocional. Um dos exemplos mais grosseiros e grotescos aí é a lei da atração, que é de uma australiana, que é a Rhonda Byrne, sei lá. E ela, mano, ganhou bilhões de dólares com vendendo esse livro, né, falando que você tem que atrair riqueza e boa energia e tal. E aí ele fala que, tirando ela e mais uma meia dúzia aí de três ou quatro, ninguém mais ficou bilionário. E aí ele conclui assim, né, que a riqueza defendida por ela, ainda é, ele usa a palavra quimérica, para 7 bilhões de habitantes do planeta, muitos dos quais são submetidos à miséria e exclusões crônicas. Então, a galera que está ali na extrema pobreza, né, para eles não existe resiliência. E talvez sejam as pessoas mais resilientes da nossa sociedade, Sim, não tenho a né? menor dúvida quanto a Eu isso. penso muito na minha mãe contando histórias da minha avó, por exemplo, onde eles não tinham o que comer. Tipo, minha família, por exemplo, acordava de manhã para comprar verdura, vender verdura na rua e voltar para casa para poder co comprar o café da manhã, tá ligado? E, tipo, pô, eram pessoas que trabalhavam aí 10, 14 horas por dia, porque minha avó de manhã tava plantando coisa na rocinha dela, por exemplo, coisa do tipo. E, cara, não teve condição de ficar rico, porque tinha que cuidar de seis filhos, né? Toda aquela pressão, porque não tinha meu avô. E por que ela não era dita como uma pessoa resiliente? Entendeu? Não, E porque não era exemplo de sucesso como. antes a gente chegar na resiliência da classe média, que é a nossa, Uhum. tem exatamente isso. O cara que sai da comunidade, enfim, isso me lembrou o episódio com a Zezé, então volte algumas casas. O cara que não tem esgoto, por exemplo, ou água tratada, se ele sai todo dia para trabalhar ou para buscar um trabalho, para ir na aula, seja o que for, só pode ser a maior prova de resiliência do mundo, porque. Se a gente que mora em casas confortáveis, tem uma vida muito mais confortável do que a média, etc. Tem dias que a gente não quer sair de casa. Fala assim, puta, velho. Hoje eu só queria ficar na minha casa escondido, blá, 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 blá. Primeiro que esse cara não tem essa opção. E segundo que a casa dele não é tão confortável. E ele continua vivendo. Tentando uma coisa que provavelmente ele nunca vai chegar a ter. Ou se chegar, vai ser aquele milagre que a gente já conversou naquele episódio. Que se você não ouviu ainda, procure. Eu não me lembro mais o número. Mas aí eu queria perguntar, fazer. Ah, Deixa tá. aí. É exatamente isso que o Zico falou. Essas pessoas talvez sejam um exemplo claríssimo de resiliência. Que aí. E aí, pensando na nossa só, que é a classe média, que é o que eu vejo. E aí, não tô comparando nenhuma das duas. Que se o cara não tem água, esgoto, saneamento, água potável, ele tá. Puta. E ele sai para trabalhar, sai pra estudar, ele tá muito à frente
fazendo um esforço muito além do que o nosso. Mas tô falando do nosso aqui, pra quem mora em São Paulo, classe média, etc, que eu sempre vejo e fico pensando, caralho, isso é uma coisa que vai matando aos poucos. Um exemplo básico pra quem mora em São Paulo, que é nossos amigos, a gente mora na Zona Leste, que são nossos amigos que sempre falam assim, sempre vejo as pessoas reclamando no Twitter. Puta, velho, saí de casa até bem humorado, mas 3 horas no metrô, não sei o que lá, trânsito, me roubaram, sei lá e tal. E aí você fala, puta, o cara continua trabalhando, é porque ele acredita naquilo que ele acha que ele vai chegar. Mas essa é, no máximo, eu consigo entender essa resiliência ainda. Agora, do mundo corporativo, não. Diga, Zé. Aí que eu queria fazer uma provocação com vocês. Diga. Você acha que a situação... Que a situação financeira, ou econômica, ou de status social é um medidor se você é resiliente ou não? Eu acho que o que mede a sua resiliência é basicamente o quanto você... É aquela frase do Rock, né? A vida vai te bater e vai te deixar de joelho. E é o quanto você apanha e continua seguindo em frente, né? Então, porque o cara... baixa situação ou de baixa renda, ele apanha muito mais. Sim. E ele tem que ser mais resiliente. E tem menos defesas. E tem menos defesa. Porque, e aí é aquilo, né? É que o sucesso social hoje, né? O que é uma pessoa de sucesso? Você pensa em uma pessoa de sucesso, você pensa num cara de gravata, certo? Com uma pastinha branco. Na mão, branco, né? Entrando lá na B3, sei lá, vai trabalhar na bolsa, tá ligado? É isso que é o cara de sucesso, entendeu? Então ninguém lembra do cara, por exemplo, que ajudou a construir um prédio, por exemplo, que pegava 3 horas de transporte na ida, 3 horas na volta, trabalhou 10 horas no dia na construção, ou seja, de 24 horas do dia ele gastou 16 horas do trajeto trabalho, né, mais a construção, comia marmita fria, né? E aí eu tenho uma matéria que saiu, foi de ontem isso, cara, que tá, essa aqui é do G1, mas saiu em tudo quanto é lugar, inclusive foi noticiado no Jornal Nacional, que a concentração de renda volta a crescer no Brasil, né? E é um dos maiores índices de desigualdade desde 2012. E aí ela fala que o rendimento do grupo, do grupo 1% mais rico cresceu 8,4%. E os 5% mais pobre, o rendimento deles caiu 3,2%. Ou seja, será que só os ricos são resilientes e correram atrás, entendeu? E aí chegaram no momento lá, e no momento da crise agora, passou, chegou o dia de glória deles pra aumentar a porcentagem. Longe de mim querer defender rico, Deus me livre, eu tava aqui pensando se existe, se a gente consegue aplicar resiliência em alguma pessoa que tem, que bem de vida. E tô falando só o rico, o sei lá, os filhos do Luciano Huck. Tô pensando nos caras que moram, sei lá, muito bem, moram a 5 minutos do trabalho, etc. Se eu tô pensando, será que eles têm alguma, dá pra dizer que eles têm resiliência em alguma parte da vida? Talvez. E aí eu pensei, talvez o cara tenha resiliência porque, sei lá, às vezes a mãe dele é doente, um familiar dele é doente, ele cuida dela, ele estabelece uma relação, não abandona, etc. Você tem que ter uma certa resiliência no sentido de, suponho, porque não aconteceu comigo, mas tem uma parte da minha família, já aconteceu com um parente mais distante, que é você ter que ficar, sabe, entregar sua vida. Então aqui ninguém tá dizendo que assim, porque a pessoa tem dinheiro, resolve todos os problemas dela, não é isso. Mas ele está tentando dizer que o discurso que é vendido afeta partes, pega partes que não são escolha das pessoas, que é basicamente isso, o cara que mora na periferia e se fode. Aí, diga, Zé. Diga. Não, só estou falando, às vezes esse cara que é bem de vida é mais resiliente, você tem que ver o passado dele, às vezes lá atrás ele veio de uma situação muito difícil para chegar onde ele está hoje, do que às vezes o cara que já nasceu em berço de ouro ser mais resiliente. A nossa grande questão, como a gente discutiu com as vezes, é que não pode ser cobrado regra, não pode ser cobrado que o cara... Não existe. Porque é aquilo, você... a sociedade hoje, do jeito que ela é construída, ela é incapaz de todo mundo ter sucesso. Sim, então, impossível. Então, em nenhum momento... a gente não, e aí é isso que eu fico puto com o discurso da resiliência. Você pode ser o cara mais resiliente do mundo. Cara, se você for o cara... Se o mundo inteiro se tornar resiliente, o mundo inteiro não vai andar de Lamborghini amanhã. Não, nem daqui a 5 anos. Exatamente, nem daqui a 100 anos. Entendeu? Então, porque hoje a nossa sociedade está construída para que algumas pessoas possam andar de Lamborghini, muitas pessoas têm que andar de... Aquela música dos anos 90 realmente fazia sentido, né? Qual? É que o de cima sobe, o de baixo desce. Bom, xibom, xibom, bom, bom. Caralho, Tem uma história aqui, ó. Não, deixa eu só falar uma coisa.
Deixa eu só falar uma coisa antes que me lembrou, e é uma coisa que eu li esses dias, que a gente estava conversando sobre isso. Já ouviram aquele papo, é problemático, mas já ouviram aquele papo que pobre não tem tempo de ter depressão? Uhum. Esse papo me lembrou isso porque é exatamente isso. O cara tá ali tentando sobreviver de tantas formas que ele nunca parou pra pensar no conceito. Como a gente é privilegiado de ter um podcast, pode pensar nisso. Mas ele nunca parou pra pensar no conceito de resiliência, talvez nunca tenha ouvido a palavra, se ouviu, não parou pra pensar, porque ele não consegue nem contextualizar onde ele tá exatamente pra, sabe? Então, às vezes as pessoas falam assim, ah, puta, depressão é coisa de rico, porque pobre não consegue... Bom, só é porque a terapia é tão cara e inacessível em algumas lados, mas já tem de graça, então procure. Mas assim, só é por causa disso. Então, às vezes você fala assim, ah, putz, fulano é resiliente, fulano é ciclo... Tem pessoas que não tem nem tempo, não tem pra tempo pensar. Pra sofrer, velho. Não tem tempo pra sofrer. Então, é basicamente isso. Acho que esse discurso de, depressão é coisa de rico, que pobre não tem tempo, se encaixa nesse discurso aí. Tem uma história aqui muito legal, que é daquele, do Twitter, esse dia foi louco, né? E aí ele falou, ele conta assim, né? Meu chefe chegou no trabalho com uma Lamborghini e eu disse, parabéns, chefe, carro lindo. Ele ajeitou minha gravata e me respondeu cheio de fé. Se você trabalhar duro, não desistir, inclusive nos finais de semana, se der tudo de si, no final do ano, compro outra. Basicamente isso. Seja resiliente pro seu chefe. Exatamente. Então, eu acho que, para concluir o meu raciocínio sobre essa parte aqui, é exatamente isso. A sociedade hoje não cabe que todo mundo fique rico, né? Então, é impossível todo mundo ficar rico. Então, se você está trabalhando, você tá trabalhando para alguém ficar rico. Basicamente é isso. Ao menos que você esteja no seu próprio negócio, né? E isso é grande minoria da população, até porque na nossa cidade não cabe que todo mundo tenha o seu próprio negócio. Você pode ter o próprio negócio e ser um microempresário fudido, pagando imposto a rodo. Exatamente. Endividado. Então, é isso. Se você está trabalhando numa empresa, você só vai fazer mais pessoas ricas. E para não falar, para a gente não ser acusado de... É meio que um paradoxo, né? Porque, tipo, se você é empregado, você tá fazendo as pessoas ficarem ricas, mas às vezes os empresários são os que menos têm lucro também, dentro de uma empresa. Nos micro empresários, não tenho dúvida. Então... Agora sim. Ah, sim, mas aí tem as grandes empresas, né, que escravizam gente pra... Agora se você... Vai lá no Itaú ali. Pra não falar que eu só falo dos bancos, hoje eu tô condescendente com os ricos. Vai lá, pesquisa sobre o dono do Habib's aí. Da Casa Bahia... Samuel Klein. Não sei o nome dele. Mas é o das Casas Bahia. É das Casas Bahia. Enfim, para a gente não ser acusado de ser... de só falar de justiça social, etc. Mas a Luísa Trajano lá da Magazine Luísa tem uma puta história de vida também. Não, sim, claro. Mas o cara da Casa Bahia também. Sim. Ninguém tá dizendo que eles roubaram dinheiro. Exatamente. Alguns roubaram. Inclusive, uns viraram até governador. Por exemplo, até o Silvio Santos veio de baixo. Sim, mas hoje virou um velho fascista maluco. Esse é um exemplo que não deve ser seguido. Mas o que acontece é isso, são poucas pessoas, entendeu? Quantos outros apanharam a vida inteira? Mas aí você acha que é a estrutura emocional de cada um que condena como ele vai ser? Não, acho que a estrutura da sociedade não cabe que todo mundo... Porque tem um monte de gente que sofre e não vai ter... Porque assim, por mais que você tenha... Então o cara tem que ser privilegiado por se dar bem na vida e por viver numa bolha que condene que ele seja uma boa pessoa quando ele for rico. Eu acho que além dele ser uma pessoa resiliente, ele tem que ter a sorte de cair a oportunidade certa na hora certa. Pra mim é isso. Tem muitas pessoas que, mano, às vezes caiu a oportunidade na mão daquela pessoa e foi a oportunidade de ouro dela virar a chave. E também não é só sorte. Talvez, eu não tô dizendo que seja a mulher do Magazine Luiza, nem, sei lá, o cara do Habib's. Mas o Silvio Santos eu posso afirmar. Se quiser me processa, meu. Eu tô fudido. Processa ele, não podcast. Sim. A minha opinião não reflete exatamente a do podcast. Depois a gente coloca o asterisco na descrição. Uma errata. Talvez você precise não ter, além de ter a sorte, etc e tal, não ter determinados escrúpulos pra chegar onde você precisa chegar. Porque gente que é muito honesta, etc e tal, pode até ficar rica. A gente conhece até. Sim. Mas talvez o nível do Silvio Santos, talvez não. Mas eu queria mudar só um pouco, porque hoje eu tô... Ou nível de donos de frigorífico também. Exato. Porque o que o Zico falou, eu anotei aqui. Carne, pessoal. É isso. O que o Zico falou do texto, eu anotei uma coisa aqui. Ele falou de fracasso social, profissional, que a gente meio já conversou, a gente pode conversar mais, mas falou de fracasso emocional também.
Então, para não falar que a gente só fala...